Olha, em Rio Preto, a quantidade de loteamentos clandestinos chama bastante a atenção. A Prefeitura tem feito aí a regularização, mas o problema é que vai a passos de tartaruga, né? Enquanto isso não acontece, pessoal, os moradores desses locais ficam à margem de direitos simples, como, por exemplo, o acesso ao saneamento básico. No meio da rua, a céu aberto. O que corre aqui não é água de um cano estourado ou algo parecido. É o esgoto da estância Bela Vista, um loteamento que já tem quase 30 anos de existência, mas que ainda não foi regularizado. Como este, outros 58 loteamentos não fazem parte da área urbana de Rio Preto, não no papel. Por outro lado, 50 já conquistaram esse direito. Enquanto isso, por aqui, o mau cheiro é percebido de longe e já incomoda há mais de 15 dias. A gente trabalha para sobreviver, mas por causa se tiver conta de água, luz e esgoto tem que pagar, não tem? Eles tinha que resolver isso aí, né? No bairro existe coleta de lixo, energia pública e linha de ônibus. Mas água, esgoto e melhorias nem pensar. As casas usavam fossas, que, segundo os moradores, já estão completamente cheias. Como a rede de esgoto passa aqui por perto, a maioria fez a ligação da rede com as casas. Mas como o bairro ainda é clandestino, a tarifa não pode ser cobrada. E desde que entupiu e começou a dar problemas, o que eles ouvem do SEMAI, o serviço municipal de água e esgoto, é que não tem como fazer o conserto. Aí vem aquela perigosa de pegar uma febre amarela, pegar uma doença, que a criançada brinca na rua. O que, que acontece? Quem é responsável? A gente solicitou uma manutenção e eles que não vão dar manutenção. Com o esgoto correndo no meio da rua, pensar em asfalto ou pelo menos uma via em boas condições de tráfego seria desejo muito difícil de se atender. Faz 18 anos que eu moro aqui. Entendeu? Isso aqui não é abandonado aqui. Aqui na Estância Alvorada, já regularizada pela prefeitura, os problemas não são muito diferentes, não. De cara percebemos lixo, entulho, rua sem asfalto e em más condições. E não é só isso. Como aqui a situação é de regularidade, os carnês do IPTU chegam direitinho para cada morador. Questão do terreno, eu paguei imposto e PTU, tudo certinho, mas a infraestrutura aqui não veio nenhuma. Com isso, difícil saber se melhorou ou piorou a situação do bairro depois que foi regularizado. Quando chove, é a mesma coisa, salto, esgoto, é tudo a mesma coisa, não mudou nada. Se fala que vai asfaltar aqui, só fica, só fica na palavra. Ainda não tem rede de esgoto, a água é fornecida por um caminhão-pipa, nenhuma rua foi asfaltada pedir posto de saúde ou área de lazer seria mesmo um sonho distante diante de realidade tão penosa Por favor autoridade olhar por povos desse bairro. É isso que está faltando, olhar com carinha para a população que está chamando já o bairro de bairro sem, né? Sem tratamento de esgoto, sem asfalto, sem posto de saúde, sem qualidade de vida, porque não tem condição. Como que vive numa situação como essa? Você abre a porta da sua casa e se depara com aquela poeira danada por conta da falta de asfalto. Quando chove, vira um lamaçal. Durante todo o tempo tem a questão do esgoto que corre a céu aberto, colocando em risco aí a saúde das crianças e também de todos que passam por ali, né? Eu até peguei um Levantamento aqui, pessoal, do Instituto Trata, que é um que cuida e realmente faz pesquisas sobre a questão do saneamento básico aqui no nosso país, mostra que metade da população brasileira ainda não tem acesso a esgoto coletado. E quando a gente fala isso, sempre pensa que são aí é, cidades do interior do Brasil. Mas quando a gente olha para Rio Preto, uma das cidades mais importantes e uma das mais ricas do estado, e encontra uma situação como essa de esgoto correndo no meio da rua, chama ainda mais atenção. A gente sabe que tem todo o processo, toda a burocracia para fazer com que essas áreas sejam, saiam da clandestinidade e entrem aí de maneira regularizada junto à prefeitura, mas o que está acontecendo é que está demorando demais, né? Os moradores não estão é, se negando a pagar os impostos, não estão se negando a recolher o IPTU, por exemplo. Desde que Tenham estrutura para conseguir viver de maneira digna o que não está acontecendo por enquanto. A gente vai atrás da prefeitura atrás de respostas, né? Se é que elas existem para casos como esse. Então vamos começar. Em relação à estância Bela Vista, a Prefeitura falou que vai mandar uma equipe lá no local para avaliar a situação do esgoto que a Melissa mostrou. O loteamento está em processo de regularização. Toda a infraestrutura está prevista após esse, esse processo de regularização. O detalhe é que não tem prazo para que isso aconteça. Né? Segundo a nota enviada pela Prefeitura, essa regularização de todos os loteamentos depende de documentação, diagnóstico e também levantamento de campo. Ou seja, pessoal, vai muito tempo ainda, muitos e muitos anos, para realmente que isso saia do papel e realmente se formalize. Em relação à estância Alvorada, que é o segundo local que a Melissa mostrou, que já é regularizada, a prefeitura informou que vai promover ações para levar gradativamente a infraestrutura de acordo com a disponibilidade financeira do município. Resumindo, vai levar quando der e quando tiver dinheiro e continua sem previsão.